E aí, ninjas, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um X-Play. Eu sou o Shin e hoje, ninjas, vamos jogar o game Shifu, que inclusive eu joguei em live lá no meu canal da Roxinha, link na descrição, ou se você quiser é só me pesquisar lá, me segue lá, ninjas, a gente faz lives toda semana, sempre à noite e com muita diversão e sempre eu faço alguns comentários inusitados ali dos jogos que a gente estiver jogando. Quanto a esse game Shifu, eu fiz vários comentários durante a gameplay com base no que eu conheço sobre a cultura chinesa e os estilos marciais baseados no Kung Fu, que são mais de 3 mil estilos categorizados. E eu gostei bastante do game, ninjas, e olha, se você quiser pegar esse game pra PC na Epic Games Store, ela tá dando R$50 de desconto em um cupom especial que agora você consegue pagar apenas R$25,99, se eu não me engano. Confere o link também aqui na descrição para você poder garantir o seu. Se vocês curtiram essa dica e, claro, querem ouvir todos os comentários que eu fiz a respeito desse game, já manda um shuriken nesse like assim juntos. Alcançamos mais ninjas. E claro, se vocês curtirem o conteúdo, inscreva-se aqui no canal, ative o sininho e venha fazer parte do clã com os ninjas mais incríveis da internet. Então, bora pra action! Vamos lá, ninjas. Cara, eu tava numa expectativa muito grande de jogar esse game, ninjas. Vocês não têm ideia. 8 anos atrás. Tá, tem alguma coisa pra cá? Um ralo. Não tem nada, aparentemente. Eu não cheguei a ver praticamente nada de Shifu. What the hell, mano? Eu tô descobrindo tudo com vocês. Eu não sei, ninjas. Ok. X. Meu Deus! Caraca, mano. Quebrei o pescoço do maluco, hein? Olha só, medalha de Kung Fu. Caracas, eu tenho várias aqui, hein? Quem é você? Mova-se. Quem é o primeiro? Mova-se. Saia da frente. Caraca, mano. Ô, eu cheguei no rolê e já tô apanhando, velho. Não parece Batman, ninjas? Tipo, todo mundo te acertando, mano. Caraca, meti porrada em geral, hein? O lance é que eu não... Eu cheguei no rolê, eu não sei o que está acontecendo. A gente já começou... Chegou dando porrada em todo mundo. Olha, cara, parece o templo lá que eu frequentava. Kung Fu, mano. Muito legal. Ó, a entrada é aqui. As armas ficam mais perto do professor, que é o mestre aqui, porque os graduados ficam sempre aqui na frente. E os menos graduados ficam aqui. Porque aí a ideia é que os graduados peguem as armas mais rapidamente e corram pra frente pra caso a academia, na época, fosse confrontada por pessoas de fora. Isso daqui é o Mujong. Boneco de madeira, esse daqui são sacos de areia para você treinar soco e calejar punho. Aqui os bowls, que são bastões. Aqui o leão, né? Cabeça de leão para fazer a dança do leão. Isso daqui é para treinar chute, naturalmente, igual dos coisas. Mano, que da hora, velho. Putz, oh, que saudade pra academia, gente. Vocês não têm ideia. Beleza, saltinho por cima. Opa, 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 que isso? Que fita é essa, tiozão? Achei que você disse que eles iam. Quase. Nem estou suando. Não seja arrogante. Vasculhem o lugar. Ok, não seja tão arrogante. Ele bateu numa pessoa, tipo, muito aleatória. Eu não sei se era até inimigo ou coisa do tipo. É fácil, né, amigão? Caraca, ele bateu em todo mundo, mano. E aí, tiozão, o que é pra gente fazer aqui? Tô tentando ver os botões aqui, ninjas, como se fosse o scan. No LT a gente segura, ele meio que trava, congela todo o cenário. Mas eu não vi nada muito que fizesse algum sentido, saca? Tipo, de escanear, ver pontos de interação. Eu tô vasculhando por enquanto, pelo que deu pra entender. Muretinha baixa, não tem nada por aqui pra gente interagir, só mesmo essa maçaneta. Uma cozinha. Briga na cozinha, ferrou. Caraca, tiozão. Mano. Eu
consigo pegar coisa. Mano, que da hora. Eu consigo utilizar de alguns artifícios do cenário, tipo esse daqui, ó. Eu pego o banquinho e dou um chute nele. Literalmente arremesso o banquinho nos adversários, mano. Oh, que da hora é isso, gente. Tem uma galera ali. Ferrou. Ferrou. Calma. Faz tempo, hein? Terminaram o que comecei. Ó, a galera tá vindo pra cima de mim. Tem até mulher ali pra brigar, gente. Cara, parece que ele tá tipo lutando um estilo de Wing Chun aqui, ninjas. Que é uma luta com quadro mais fechado. Literalmente, ele tá lutando no estilo do Wing Chun, do Mestre Ip, do Bruce Lee, gente. Já era, agora só falta você, gordinho. Vem. Vem. Já era, meu amigão, já era. Ok, eu apanhei. Naturalmente, a gente parece ser ainda jovem, então um pouco inexperiente. Mano, eu não chutei o negócio a ponto de destruir ele desse jeito, não. As coisas aqui são muito sensíveis. Pera aí, quem é aquele cara? É outro do nosso bando? Onde ele está? Tá ok, o cara não vai falar. Caramba, mano, tá parecendo aqueles malucos dos desenhos da Mulan. Não tá parecendo os inimigos da Mulan? O cara tá envenenado ali, tá no veneno, mano. Zoião estatelado, parecendo totalmente evil. Medo. Vamos lá. Nossa, o mestre. Parece que é o mestre. Ah, ela tava lutando com um estilo corrente. Yang, é claro. Você ficou lento, Sifu. Ai, não acredito, ninjas. Você sabe que eu estou aqui, não sabe? Apenas afaste-se. Pelo que eu entendi, a gente tá jogando com o vilão do jogo. Cara, isso é muito plot The Last of Us. Por quê? Tá, eu tô tentando deduzir. Eu não sei se é isso mesmo, mas... Eu nunca deveria ter ensinado você. Agora você sabe demais. Caraca, a galera tá todo no clã Evil aqui mesmo, hein? A volta aqui, esta noite você deu... uma segunda chance. Desta vez farei o que for preciso. Mãozinha pra trás, posição de quem manja do bagulho, tá ligado? Pô, esse tipo de combate tá lembrando bastante Ghost of Tsushima, hein? Quando a gente entra no confronto com os... A barrinha de estamina ali em cima. A vida do personagem. Cara, a gente é muito mais rápido do que ele, hein? A gente tá muito mais rápido do que o mestre. Caracas, eu dei o... Mentira! Eu fiz a finalização com os dois botões. Como assim, mano? Isso é... Que safado, velho. E aí, tiozão? Tava ganhando do cara, agora ele veio apelação só pra chuva. Quando seus olhos... Não vejo nada além de uma criança. Assustada e zangada. Eu não entendi muito bem esse conceito, mas eu consigo... Ah, eu tô analisando! RT? Eu consigo analisar o meu oponente enquanto eu seguro o botão. Ah, caramba, que da hora isso, ninjas! Quando eu consigo analisar o meu oponente, eu vejo os pontos fracos e eu posso usar o meu direcional pra apontar pra esse ponto fraco. Caraca! Eita, tiozão! Porra, o maluco chutou... Oh, chute interno não pode, velho. Ó, eu vou analisar ele de novo. Vai aparecer o quadro geral. Ó, nisso que apareceu o quadro geral. Vai, aparece? Aqui, ó, agora eu uso o direcional. E aí eu consigo fazer um golpe direto no ponto fraco em questão. Mano, isso é muito legal!
Eu tenho que evitar ser atacado. Isso, boa, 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 boa. Já era. Nossa, um soco. Aquele famoso soco de meia polegada muito perto, ninjas. Ah, mentira, mano. Era isso mesmo. Olha só o plot. Olha só o plot The Last of Us Parte 2 aí no rolê, ninjas. Caracas, isso é muito mancada, mano. Isso é muito mancada, gente. Poxa, colocou a gente no papel do vilão. Ah, que massa. Liberamos uma conquista. Não apareceu pra vocês aí, mas a Epic também agora tá dando conquista. E aqui agora, ninjas, a gente pode escolher qual é o nosso personagem. Se é um menino ou uma menina. Eu vou com um menino, tá? Mas depois eu quero fazer uma play jogando com menina pra ver como que é. Se mudam algumas coisas na questão de golpes, estilo marcial, finalizações, stamina, entre outras coisas. Mas eu acho que não. Vamos então com o menino. É o nosso jovem guerreiro. Caracas, os caras é muito evil, mano. Chefo. Sério mesmo? Sério mesmo? Eu sou só uma criança. Por que você vai me matar, mano? Caraca, mano. Maluco. Decepou a cabeça da criança. É isso mesmo? Ninjas, que roli... que loucura. Tá, não entendi. Ah, claro que ia ter. Claro, o misticismo da cultura oriental chinesa. Com certeza, não tinha como não ter, né, ninjas? Não tinha como não ter. É uma cultura pautada nisso, né? Então, tipo, você tem vários talismãs, tem vários elementos que dão poderes sobrenaturais. Na cultura, eu expliquei lá no podcast da Nave Podcast quando eu participei. Ah, mano, ele treinando, cara. Putz. Ah, mano, que vontade de treinar de novo, ninjas. Que vontade de treinar de novo. Você tá maluco. Ok, eu preciso apertar o LB. Eu vou lutar contra uma sombra. Caraca, tomei essa porrada, velho. Sou eu que tô socando o cara, ninjas. Sou eu que tô socando ele. Eu preciso fazer o... Mas eu tô fazendo... Ah, é X e A. Boa, eu consegui então jogá-lo pra trás. Matar... Ah, ok, eu tenho que matá-lo agora, então. Nossa, mano. Esse passe pra trás, puxar o pé e depois finalizar com o antebraço é muito animal, ninjas. Ô, lutador... Evite ataques altos, apertando RB pra baixo. E evite ataques baixos, apertando RB pra cima. Nossa, mano, que porrada foi essa, tiozão? Ok, beleza, eu consegui. Beleza, beleza, entendi mais ou menos. Eu consigo fazer a defesa no ataque alto, mas ainda assim eu tomo dano porque é um bastão. Não tem como defender de um bastão. Ele vai quebrar seus ossos, tá ligado? Ah, o bastão articulado, safado. Esse bastão é muito chato, ninja. Vocês não têm ideia. Ataque baixo e pra cima. Ah, entendi. Eu... Nossa, sai, filha da mãe. Caraca, gente. O bastão articulado é um dos bastões mais injustos que tem, porque você tá acostumado a enfrentar um bastão reto, né, rígido, e de repente você defende, mas o bastão ainda consegue te atacar na parte de trás. O que é bizarro, tá ligado? Esse estilo que ele tá aplicando agora, ninjas... Mano, ela não tem um braço, ninjas. Que loucura. Eu não tô entendendo o golpe aqui em questão, ó. Opa, pera. Ah, é rasteira. É rasteira? É rasteira, olha só que da hora. Rasteira. Ah, eu preciso chutar.
Boa, entendi agora. Entendi, eu preciso da rasteira e conseguir finalizar o ataque no chão. É muito comando, ninja. Porra, essa saída que ele fez aqui é é do Chorifá, ninjas. Essa saída é do Chorifá, cara. E essa pinçada aqui agora que ele deu no pé do ouvido do cara é da garra de... se não me engano, é garra de águia. Cara, ele tá misturando os cinco animais. Existem os cinco animais na cultura chinesa, que é o estilo completo do Shaolin. E ele treina o Mujong. Só que quando eu fiz o vídeo de lançamento do mês, eu lembro de ter estudado sobre o jogo, o estilo marcial que ele tá usando aqui é o do Pai Mei. Que é o Pai Kuei, alguma coisa assim, se eu não me engano. Que é o estilo do Kill Bill, mano. O estilo que o Pai Mei ensina pra mina lá, né? Cara, tá muito bonito esse daqui, ninja. Sério, de verdade. Cara, que... Nossa, que delícia esse jogo. Já me apaixonei. Era pra mim ter trazido antes. Era pra ter trazido antes, naturalmente, né? Com mais informações, mais conteúdo. Mas agora, com certeza, eu vou trazer ainda mais, ninjas. Cara, essa arquitetura, todo o estilo visual. Tá muito bonito isso. Aqui é a academia do pai dele, foi onde a gente estava dentro de um armário aqui embaixo, né? Boa, pegamos uma foto. O botânico. Ok, foi ele quem cortou a garganta naquela noite. O primeiro da minha lista. Ele está envolvido em uma gangue botânica. Como botânico. Ele nunca sai daquele armazém. Ele usa uma machete, mas não entendi muito bem ali. Mas ok. Beleza. A gente tem um board aqui, quase como se fosse um board de investigação criminal. E a gente vai pegando vários elementos para conseguir fazer a composição de toda o storytelling do negócio. Olha só, pelo que deu para entender, aqui no colo do nosso pai, somos nós. Esse cara aqui é o cara que matou o nosso pai. Deixa eu dar uma olhada para ver se tem como interagir aqui, ó. Aproximar a foto. Olha, treinado e criado pelo meu pai, o Ishifu, nós éramos próximos, ele me ensinou muito ao longo dos anos, desapareceu com a sua esposa quando eu ainda era criança, voltou anos depois e assassinou meu pai a sangue frio. Ele agora vive acima da cidade e tem um centro médico tradicional onde parece não ter nenhum contato com o mundo. Bizarro, hein? Certo, chegamos aqui, então tem... É um lixão, é um lugar bem... Um bairro bem humilde, os cortiços, então. Só dando uma olhada. Eles bloquearam a entrada do armazém. É preciso encontrar outra maneira de entrar. Ok. Já logo vi que tá brilhando ali. Legal, deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Dá pra quebrar essa caixa? A gente já logo chega no jogo, a la Zelda, a la God of War, vê se consegue quebrar a caixa e tá tudo certo. Tudo aqui. Ah, eu consegui pular. Caraca, já cheguei finalizando o maluco, hein? Boa, boa, boa. Finalização bonitinha, gostosinha. Esse game me lembrou também aquele Sleeping Dog, que é muito bom, por sinal. Já jogaram Sleeping Dog? O estilo de Kung Fu utilizado ali, o combate, lembra bastante aquele Rise of Honor do PS2, que é baseado num filme do Jet Li, mano. Muito legal. Romeo tem que morrer, se eu não me engano. O estilo de luta foi feito com captura de movimento do Jet Li lá na época, no Play 2. Aí depois, no Sleeping Dog, eles pegaram também alguns artistas marciais pra fazer o estilo de luta e combate. E agora aqui também a mesma coisa, captura de motion capture, né? Muito da hora. Legal, acabei de ver que tem... Olha só, Street of Rage, a gente pegou um bastão, mano. Tem uma garrafa aqui também. Mas vamos com o bastão por enquanto. Hey, how'd you get in here? Oh, que massa! Eu uso os elementos do cenário que eu peguei pra também continuar fazendo as finalizações, ninjas. Fuck you doing in here, pal. E eu também uso pra defender com o objeto em questão. Só não sei se... eu acho que naturalmente o objeto ele vai acabar se deteriorando de acordo com os ataques.
Mas, enquanto não, a gente vai utilizando da maneira que dá. Nossa, mano! Caraca, só faltava eu atacar o cara lá embaixo. Já era. Ó, eu percebi que teve uma certa repetição aqui. Ah, olha só, o ferro tá começando a entortar aqui. Olha aí o que eu falei pra vocês. E muito provavelmente os elementos... se fosse um bastão de madeira, eu acho que já teria quebrado. Mas como esse daqui é de ferro... Ah, legal, a gente precisa disparar, então... Vamos correr. Boa, não... Caracas, mano. Calma aí, tiozão. Calma aí. Caraca, tio. Ó, eu percebi que algumas finalizações estão bem parecidas. Não, ele não perdoa mesmo, cara. Seja homem ou seja mulher, ele veio aqui pra acabar com geral. Quebrou, hein, o bastão. A barra de ferro quebrou, na verdade. Caraca, a barra de ferro quebrar no ser humano deve ser muito zoado, né, gente? Deixa eu dar uma olhada. Ok. O que é isso daqui? Uma névoa roxa, droga produzida aqui. Ela apareceu alguns anos depois da morte do meu pai. E o uso dela cresceu drasticamente por toda a cidade. Boa, então a gente tá... Cara, literalmente a gente é um detetive sanguinário da vingança do Kung Fu do rolê, mano. Mas assim... Como eu disse lá no meu vídeo de lançamentos do mês, inclusive, se quiser, aqui no canal, vou deixar o link na descrição do vídeo e também o card aparecendo aí pra vocês. Eu falei sobre... O Kung Fu, ele não foi feito para vingança, pra machucar o outro. Ele foi feito como uma forma de defesa. Só que a galera utiliza desse jeito aí, né? Que a gente tá vendo, né? Bizarro. Ai, caramba! Ai, caramba, volta. Volta, abre a porta, filha da mãe. Fechar a porta aqui, gente. Mova-se. Saia do meu caminho. Ficou em 2D o negócio. Caraca, eu morri. Eu morri, mano. Como assim, velho? Esse é o seu contador de mortes. Ele aumenta a cada morte. Eu tomei duas bastãozadas e morri, gente. Caracas, não acredito. Ok, eu ganhei 300 de XP, a gente tá com 20 de idade e uma morte. Ah, então tudo que eu aprendi no negócio meio que não tá aqui, né, agora. Eu tenho finalização, no caso, chute giratório. Chute gancho giratório. Ninjas, lembra que eu falei no podcast que o maluco tomou um chute na têmpora? E ele começou a espumar, caiu no chão e começou a espumar? Foi exatamente esse chute. Esse chute gancho giratório, ele pega o calcanhar na têmpora da pessoa. Por isso que o cara desmaia na hora. E aí, no caso do campeonato, aconteceu isso. Punho reverso carregado. Ah, esse punho aqui é do... Isso daqui é do... Do Tai Chi Chuan Ninjas. Esse é crina do cavalo. Você tá aqui, ó, nessa posição e você... Joga puxando aqui, ó. É limpando a crina do cavalo. Mano, Tai Chi é um dos estilos marciais mais insanos que você pode se imaginar. Porque o Tai Chi, ele é baseado na força do oponente. E você consegue utilizar de alguns artifícios que pra pessoa parece tão inútil quanto esse. É um gancho que vem de baixo, mano. Punho reverso. É a crina do cavalo do Tai Chi, velho. Que louco! Foco da palma dupla. Ah, esse foco da palma dupla é muito legal, ninjas. Porque é um movimento que você faz no Mojong e você se aproxima muito do corpo da pessoa, dando pouco espaço. Ou seja, você impulsiona com o movimento da cintura toda a força para os seus braços, empurrando o tronco da pessoa para trás. Ela perde o eixo, especialmente se você inclinar um dos empurrões, ela perde o eixo e você consegue... desequilibrar ela, fazendo com que elas abrem a guarda. Ó, você viu ali no final, o cara abriu a guarda. Na hora que ele abre a guarda, você cai pra porrada. Cara, é muito louco, mano. É muito louco. Esse jogo tá bonito. Garra fluida. Ok, essa garra fluida é uma saída rápida. Parece que ele dá a mão, com a mão aberta, né, a garra. Então, talvez seja do Ungar. Isso daqui é do Inchun ou do Jack Chikunido. Que o Bruce Lee fazia bastante isso. Esse daqui
é do Jet... do é do Wing Chun. São estilos marciais, tá, ninjas? Que eu tô falando pra vocês. Essa saída aqui, eu não faço ideia. Golpe do Pato. Assim, existem mais de 3 mil estilos de Kung Fu categorizados. Algumas ataques, defesas, movimentos se assemelham entre eles, porque naturalmente não tem muito pra onde ir. Mas esse ataque do pato aqui eu nunca vi, gente. De verdade. É muito difícil. Isso daqui parece boxe, ó. O cara, ele esquivou por baixo e deu um gancho. Mas ok. Tá, legal. Você trocou o cara de ambiente. É um agarrão. Arremesso inversão. Intercepção de gancho. É, você abriu a guarda. Você viu, ó. Ele poderia ter fechado o golpe do adversário pra dar o golpe com o adversário fechado, né? Tipo assim, ele ia fechar a guarda do adversário. Aqui não, ele abriu a guarda pra conseguir dar o gancho. Ou seja, ele chamou pra continuar um ataque. Isso é muito legal. Porra, mentira! Mentira! Isso daqui é do Kung Fu Louva-a-Deus, gente. Do estilo do Louva-a-Deus. Por quê? É um ataque que você empurra o cara e você dá uma rasteira por baixo. Eu aprendi a fazer isso. Caraca, que da hora, mano. Mais outra habilidade. Foco de corte na coxa. Aí é mancada, hein? Aí é mancada. Corte na coxa é... Aí já... Ai, caracas, é das borboletas. No estilo do Hungar, você tem um estilo de arma branca chamado borboletas gêmeas. Se não me engano, é borboletas gêmeas ou é facas borboletas. São facas do tamanho do seu antebraço ou um pouco menor. E aí, basicamente, você usa elas como se fosse tonfas, que é aquele bastão... É aquele bastão policial. Só que as lâminas borboletas são muito afiadas. Se o cara toma um corte desse, pega na femoral, ele morre na hora, cara. Ele morre sangrando ali, não tem como. O lance, ninjas, é que assim, eu tenho 300 e eu tava vendo tudo que tinha que ver, ninjas, porque eu queria realmente dar uma olhada geral no negócio, pra poder ter uma ideia do que esse jogo tem. E eu achei isso fantástico, fantástico, sério, na moral. Absurdo, muito detalhezinho interessante, muita coisinha que faz muito sentido. Vamos levantar, ninjas, porque a gente não sabia exatamente como funcionava. Lembrando que cada um deles custa um valor e naturalmente a gente não tem a XP necessária pra fazer isso. Agora, se a gente morrer e desistir, a gente perde a XP? Esse é meu ponto, eu ainda não sei, vamos descobrir. Ah, entendi. Parece que cada um desse pingente, né? Cada um dele é um continue, pelo que deu pra entender. Quando você se levanta, seu contador de morte é adicionado à sua idade. Ah, olha só, que massa! Agora a gente tem 21 anos de idade. Que delicinha, ninjas! Beleza, peguei o bastão dela, que era o que eu queria. Nossa, mano, pinçada no olho. Meu Deus, eu dei uma pinçada no olho dele, que da hora. Já era, minha amiga. Já era, meu amigo. Vocês viram isso, ninjas? Cara, eu fui muito sagaz agora, eu consegui fazer um ataque... invertido, eu dei um ataque em um, fui no outro e finalizei. Só que a gente toma muita porrada, ninjas, é bem difícil. Quase pronto, aqui está a última sala, mas... Opa, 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 opa. Ó, o celular dele tá no chão, que da hora. Beleza. Já era aqui, agora só na bordoada, na cara dos malucos lá fora, hein? Que dó, mano! Que dó, mano, não fez nada, a mina tava fumando, velho. Caraca, ele é muito bruto, gente, ele tá no veneno. Caraca, gente, vocês viram isso? Mentira! Caraca, mano, que tenso. É, a mina conseguiu... Mano, caraca, veio dois em cima de mim. Vocês viram isso? A mina conseguiu fazer alguma coisa que ela evitou com que eu fizesse a finalização nela. E ela meio que ficou com a aura super carregada. Como se ela, tipo, mano, tivesse virado super power, tá ligado? Super Saiyajin, velho. Quero isso. Como é que faz isso?
Caracas, velho, o chute dela tá muito forte, ninjas. Finaliza, finaliza ela, finaliza ela. Isso! Ah, boa! Já era, já era, já era. Nossa, no pé do ouvido. Pá! Ah, entendi. Pera, calma, eu acho que eu entendi. Quanto mais morte eu tiver, mais ele faz a contabiliza... Ele contabiliza ali. Incrivelmente, nosso amigo aqui já tá com umas pelugem no rosto, hein? O armazém está... Chegamos perto, ok. Ele já tá com umas pelugem no rosto, quase como se estivesse ficando mais velho. O que é meio bizarro, porque geralmente japonês e chinês, coreano, asiático como um todo, quase não tem barba. Mas pra deixar ainda mais B10, underdog, o nosso personagem, os caras fizeram com o corpo dele reagisse como se ele fosse um ocidental, né? Geralmente, eles têm muito mais cavanhaque e bigode. Caraca, a gente caiu num saco de dinheiro. É brincadeira isso? Peraí, esse daí é diferente, hein, esse cara. E, amigão, calma aí, amigão. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Calma, o que eu tenho que fazer, gente? LB, calma aí, RB, RB, LB e pra trás. Too late to back out now. Gente... Meu Deus, o chute dele é muito forte. Não, pra trás, pra trás. Nossa, gente. Ai. Não, não, não. Não, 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 não. Já era, já era, já era, já era. Já era, gordão, já era, gordão. Morreu, tiozinho. Ó, a parte boa é que dá pra olhar lá dentro e tem gente. Mentira! O cara me deu um chute, velho! A gente vai desbloquear, então, o uso de armas. Eu vou pra 32 anos, mano. Que mentira! Mentira, mentira, mentira. Morre, diabo, morre, diabo. Caracas, velho, que mentira. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem muita gente lá em cima. Lá embaixo, quer dizer. Caraca, mano, tacaram a garrafa no maluco lá embaixo. Mentira, mentira. Não, não, não. Levanta, levanta. Caracas. Chegamos ao botânico, ninjas. Chegamos ao jardim. Eu jurava que a gente ia parar em Curitiba, ele tava falando de botânico, mas beleza. Brincadeiras à parte, eu acho que esse é o primeiro boss do jogo. Uai! O cara, mano, manipulou os bichinhos ali, velho? As plantas? Parece que é isso aí, ninjas. Já era. Soquinho na testa. Taquezinho no... Ai, não, não, não. Não, não. Opa, opa, opa. Isso não tá legal, não tá legal, hein? Mentira! Mentira! Mentira, mano! Meu Deus, eu vou morrer desse jeito. Já era, já era, já era, já era. Mentira, mentira. Ai, ele defendeu. Ele se esquivou. Ele conseguiu se esquivar do meu ataque, ninjas.
Que raio que tá acontecendo ali? Mano, é o cara do... É o, que, é o cara que tava envenenado no... Que incrível! O cara fez uma planta... Mano, uma floresta nasceu ali agora. Ok, Zira. O cara tá parecendo, mano, aquelas lendas do tigre e o dragão, velho. Mentira, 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 mentira. Eu vou morrer desse jeito. Aí vai. Já era, já era. Peguei um bastãozinho, agora é nós, hein. Mentira, eu esquivei! Cara, que mentira, mano, porque eu tava... Já era, já era, já era, já era! Pensei 8 anos longos... Ah, maluco, é o maluco que cortou o pescoço dele! Oh, fight! E aí, ninjas, curtiram o game Shifu? Eu adorei! Então não deixe de garantir o seu lá na promoção da Epic Games, se ainda estiver disponível, por menos de R$30. Aproveite para conferir os outros vídeos que já rolaram aqui no canal. E para você que ficou até o final, meu muito obrigado, fique em paz e até mais! Fui!